dia, senhor Roberto Alpinto. Eu sou o Wallace Bonner, da revista Forbes. Inicialmente, gostaria de agradecer essa oportunidade, o senhor ter nos dado esse tempo, para falar um pouco mais da empresa recente. Bom, para iniciar, gostaria que o senhor comentasse os boatos que vêm surgindo no mercado a respeito dos altos investimentos que a empresa recente pretende fazer nos próximos meses. Primeiro, agradecer a você por estar levando a minha empresa por todo o Brasil adentro. Para aqueles que não conhecem a recente, bom, segundo, o meu pensamento é o seguinte, de investir agora na empresa mais ou menos uns 100 milhões de dólares. A minha ideia é de brigar de forma definitiva no ramo. Para isso, como eu falei, esse alto investimento, a nossa ideia é chegar lá na frente, tá processando mais ou menos 200 toneladas de carne ao dia para a gente poder brigar de forma definitiva. Esses recursos serão próprios ou vocês pretendem captar esse dinheiro no mercado, no exterior? Senhor Rezende, com licença, o senhor aceita um cafezinho? Não, obrigado, pode ir. Licença. Engraçado, a sua secretária, ela me lembra a pessoa. Pensei a mesma coisa. Bom, voltando, esse investimento será com recurso próprio ou vocês vão captar esse recurso no mercado externo ou no mercado nacional? Olha só, esse período todo, eu passei e tentei capitalizar ao máximo. Então, assim, o meu planejamento é o seguinte: é capital próprio. Vamos utilizar o capital próprio nosso. Para isso, o porquê disso, na verdade? A minha ideia foi de que quando chegar nesse momento, que eu considero o momento oportuno, eu não tenho nenhum tipo de barreira. Para que eu não tenha nenhum tipo de empecilho. Então, para eu poder brigar com os caras que esse momento é o correto, eu não preciso ter nenhuma briga. Então, assim, por isso, na verdade, que esse capital é nosso, entendeu? A ideia é essa, entendeu? Muito bem. E, bom, qual é o objetivo maior da empresa? O que é que vocês estão almejando aí nos próximos anos, próximos meses? Bom, a partir de agora, o meu planejamento é o seguinte: é daqui a 2 anos a gente sair de 65 milhões e daqui a 2 anos chegar a 700 milhões de dólares. Esse é meu pensamento. O senhor acha que está sendo muito otimista num curto prazo de tempo? Não, olha só. Você sabe, você conhece a minha história, sabe que eu fui vencedor até aqui, tudo aquilo que eu coloquei em mão virou ouro, podemos dizer assim. Então, assim, eu sei que o mercado ele pode ser, digamos assim, meio retracionista nesse momento, né, quando eu divulgo esses valores, mas como eu falei para você, eu sou Rezende, eu consigo tudo aquilo que eu planejo. Eu não vejo nenhum tipo de problema chegar a esse valor. Muito bem, para encerrar a entrevista, você tem alguma consideração final para passar para nossos leitores? Mais uma vez agradecer a você, mais uma vez, por estar levando a nossa marca pelo Brasil adentro. E a minha visão, na verdade, é de estar nos lares brasileiros, estar nas mesas brasileiras e estar presente, na verdade, né, na família brasileira. Muito bem, mais uma vez obrigado e desejamos poder acompanhar com outras entrevistas o sucesso da Recente nos próximos anos. De forma alguma, eu que agradeço a você. Obrigado. Eu não tô acreditando no que eu tô vendo. Rezende deve ter pirado. Existe agora uma reunião com todo o conselho administrativo. Clotilde! Clotilde! Já vai, dona cabeça de primobilho. Tá aqui sua aguinha. E o Gardenal, não esqueça de tomar não, viu? Você tá precisando de alguma coisa? Depois de um ano que eu pedi essa água. Olha, eu quero que você ligue pra todo o conselho administrativo e convoque uma reunião. Ok? Para amanhã, às 10 horas, entendeu? Agora mesmo. Com licença. Vai. Rezende tá ficando louco. Bom dia a todos. Bom dia. Eu convoquei essa reunião porque, não sei se vocês viram a publicação na Forbes,
O Robert Val foi super insano. E, por favor, vejam, não ficam só na capa. Olhem, como vocês podem ver, ele colocou metas impossíveis para a gente atingir. Então, eu fiquei sabendo de uma consultoria muito boa, gerenciamento baseado em evidências. E vou contratar um dos melhores consultores que a gente tem agora à nossa disposição. Mas como é isso? Você nem diretora é? Eu não sou diretora, mas eu posso ser, tá bom? Ora bolas. Então, vamos continuar aqui. Antes que eu... Pode ficar, Roberto Dal. Bom dia a todos. Bom dia. Sou todo ouvidos. Então, assim, eu tava falando que talvez a gente... começar um trabalho de consultoria... Mas por quê? Porque tem alguns processos que a gente precisa avaliar. Quais processos? O resultado da pesquisa, assim, ou assim, essa entrevista que você deu, Guiquito. Qual o problema, primeiro, da pesquisa, qual o problema da entrevista? Esse faturamento que você falou, 700 milhões, a gente não tem assim, como. Você leu a revista? Você leu a entrevista? Eu li. Bom, então você deve me conhecer, você sabe que tudo aquilo que eu planejo eu consigo. Como eu digo, tudo aquilo que eu topo vira ouro. Então qual é a dúvida? Eu acho que a gente precisa conversar um pouco, né? Bom dia. Bom dia, doutora Melinda, como está? Tudo bem. Então você é o Gabriel Chamusca? Isso. Então, fiquei sabendo da sua empresa de consultoria e que trabalha com gerenciamento de evidências, é isso mesmo? Isso. Perfeito. Então, não sei se você está acompanhando pela mídia a publicação da revista Forbes. Acompanhei, sim. Então, houve algumas declarações que não foram tão verdadeiras assim, digamos dessa forma. O nosso diretor principal, o Robert Val Rezende Pinto, ele... deu declarações sem nenhum planejamento, nada por cima, entendeu? Então, eu tenho receio do que vai acontecer quando essas informações forem para os nossos acionistas e eles verem que não tem fundamento. E eu gostaria de saber como que se processa essa consultoria. Doutora Melinda, vamos ter um grande problema a solucionar, pois, nesses casos, o presidente da empresa tem receio de perder parte dos seus status. E principalmente quando sua intuição é substituída por critérios baseados em evidências. Hoje, um grande problema mundial dos líderes, mundialmente dos líderes, é que eles precisam tomar uma decisão fundamental. Eles querem ouvir sempre que estão certos ou querem que as organizações realmente tenham um bom desempenho? Vamos realmente ter um grande desafio. O Robert Val é muito vaidoso. Ele imagina que ele diz que tudo que ele toca vira ouro. É um problema isso. Outro problema que a gente vai ter que também lutar contra diz respeito ao fato de as pessoas gostarem de receber boas notícias, sem saber da veracidade delas. Entendo. Falando em boas ou más notícias, não sei. Eu disponho aqui todas as informações da empresa nesse pendrive. Muito bom. Então eu gostaria que você avaliasse nossa empresa e trouxesse um parecer na próxima semana. Tudo bem? Tudo ok. Vou pedir para você também levar a serviço para dar uma analisada melhor. Ok. Ok, obrigado. Daqui a 15 dias... A gente se encontra novamente, sim, com o conselho administrativo. Ok.